Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, Bernarda confessa que atropelou Vitória e leva um tapa na cara em triunfo do amor. Finalmente a verdade virá à tona e você vai saber tudo agora. Vem comigo! Se você está aqui é porque certamente você gosta da novela Triunfo do Amor, não é mesmo? Gostaria de ficar por dentro de tudo o que vai acontecer na novela? Então já se inscreve no canal e ativa as notificações para você receber em primeira mão todas as novidades da novela. Aproveita e já deixa seu like, tá bom? Vamos lá? Eugênia Silva. O ódio de Bernarda por Vitória só aumenta a cada capítulo da mexicana Triunfo do Amor. Após descobrir que Maria Desamparada é sua verdadeira filha, Vitória descobrirá quem causou a perda da menina anos atrás, onde ela foi parar em um orfanato. Por anos, a dona da empresa de modas procurou por sua filha, porém nunca a encontrou. Maria surge na vida de Vitória querendo ser modelo. Nos primeiros momentos, Vitória sente algo especial por Maria, porém com o tempo vai pegando raiva da garota. Seu rancor aumenta ainda mais após descobrir que ela e seu enteado estão apaixonados. Vitória, por várias vezes, diz a Maria que nunca aceitará, mas ao descobrir que ela é sua própria filha, a história toma outro rumo. Bernarda, por sua vez, vai à casa de Vitória a fim de enganar e torturá-la, dizendo que Maria não é sua filha. A empresária lhe fala que não acreditará mais nela, pois sabe que Maria é sangue de seu sangue e que seu coração de mãe a diz que ela é sim sua verdadeira filha e que não se deixará acreditar na megera como da primeira vez, na qual descobriu que Maria Madalena não era sua filha. Vitória pede que se retire de sua residência, pois ela não tem mais nada a lhe contar. Bernarda diz que se engana e em seguida pergunta se ela lembra do atropelamento que causou o separamento dela e de sua filha. A mãe de Max responde que foi por causa de uma pessoa desalmada. Em seguida, a mãe de João Paulo revela que essa pessoa desalmada era ela. Revoltada com o que acabara de ouvir, Vitória dá um tapa na cara de Bernarda e a segura pelos cabelos, assegurando que irá matá-la. Em cima da mãe de João Paulo, assegurando pelo pescoço, a empresária afirma que chegou o momento dela pagar pelas suas maldades e grita: "Tem que morrer!". Vitória é impedida de concretizar o ato por seus empregados, mas afirma que irá destruir Bernarda por ter feito tanto mal a ela. Cínica, Bernarda conta que João Paulo sabe de tudo isso, pois contou tudo em segredo de confissão, e que Vitória não pode acusá-la de nada, pois não tem provas, e diz em alto e bom tom: "Sou inocente como o Espírito Santo". Vitória grita para que Bernarda saia de sua casa. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui. Se você gostou da matéria, deixa o seu like, confere se você está inscrito no canal com o sininho ativado, ou se você é novo por aqui e gostou do conteúdo, se inscreva no canal e vem comigo nessa, tá bom? Olha só, se você tem Instagram, o link do meu perfil tá aqui na descrição. Vai lá e me segue. Um super beijo e até o próximo vídeo.